Fala aí, aventureiros e aventureiras, bem-vindo ao primeiro vídeo do nosso canal, falando hoje sobre bushcraft e sobrevivência. Você sabe a diferença? Não? Vem comigo! Então, nesse vídeo vamos abordar essas duas questões, ou melhor, dois assuntos, sobrevivência e bushcraft. De uma maneira bem simples a gente vai explicar para vocês. Tranquilo? Me acompanhe nessa jornada, tamo junto! Abordando então o primeiro assunto, sobrevivência. O que é sobrevivência? Qual que é a diferença na real entre a sobrevivência e o bushcraft? Bem simples, pessoal, bem simples. Na sobrevivência você usa as técnicas primitivas ou as técnicas de sobrevivência para sair daquele cenário. Você vai sair daquele local, tá certo? Então você vai usar as técnicas primitivas para isso. Para isso que a gente chama sobrevivência. Quando o assunto for isso, são as técnicas que são usadas justamente para isso, para sair daquele cenário, para você ser resgatado, enfim, para sair daquele lugar onde o senhor está perdido, a senhora está perdida, e por isso chama-se então sobrevivência, tá certo? E qual que é a diferença do bushcraft dentro da sobrevivência? Bem fácil. No bushcraft a gente usa técnicas mateiras, técnicas primitivas, mas para se manter dentro da área de mata. Você vai acampar, você vai para um local conhecido, você não está perdido, você vai para um local conhecido. Então ali você usa as técnicas e tudo que você sabe da mata, tudo que a mata lhe oferece para você se manter naquele lugar. Não é à toa que bushcraft quer dizer a arte do mato. Dentro do bushcraft o pessoal faz utensílios, faz os seus utensílios dentro da mata, faz os seus abrigos, faz fogo, leva sua comida, leva sua alimentação. É como se fosse os acampamentos, os famosos acampamentos, em área de mata ou em ar livre, ao ar livre, acampamentos ao ar livre, atividades ao ar livre. Tranquilo, pessoal? Bem fácil. Sobrevivência, você faz de tudo para sair daquele local, usando as técnicas primitivas para sair daquele local. E dentro do bushcraft não, você vai para a mata, você quer ir para a mata e vai usar essas técnicas primitivas e mateiras com tudo que a mata lhe oferece, tá certo? Para você se manter naquele local. Tranquilo, pessoal? O bushcraft, na real, já está sendo há um tempo já bem falado no Brasil, o que antigamente, há uns 2 anos atrás, ainda era pouco conhecido, porém muita gente, muito mateiro já temos hoje no Brasil, e muita gente hoje está entrando no bushcraft, conhecendo as técnicas primitivas e está também se divertindo ao ar livre aí com sua família, com seus amigos, o que é interessante. Conheça mais o bushcraft, monte sua mochila, monte seu equipamento. Nos próximos vídeos do nosso canal a gente vai estar abordando muita coisa bacana, como montar sua mochila, como fazer seu abrigo, como fazer seu fogo, técnicas primitivas, e você vai se divertir, tenho certeza, você vai gostar, vai curtir, porque vida ao ar livre, pessoal, é tudo que tem de bom, porque esse contato com a natureza, essa liberdade que a gente tem aqui, pessoal, não tem preço, não tem preço. E quem é do mato já, quem é mateiro, quem pratica o bushcraft, já sabe como é que é. Tranquilo? Sempre legal também lembrar vocês, quando a gente fala de técnica primitiva, que carregue seu kit de sobrevivência, um kit moderno, não somente o kit primitivo. Por que o kit moderno? Para você sair em caso de emergência muito mais fácil, não precisa dificultar com a técnica primitiva. A técnica primitiva é a técnica de emergência. Se você já tem dentro do seu kit um kit moderno, show de bola, é isso que você tem que pensar, certo? No bushcraft a gente leva material primitivo, nossos kits, para treinar, Por isso que é bacana a gente sempre treinar no bushcraft, que um dia você pode também, quem sabe, precisar na sobrevivência. Espero que tenham entendido, espero que tenham compreendido a diferença dos dois assuntos abordados e te espero no próximo vídeo. Valeu! Gostou do vídeo? Deixe seu like, compartilhe com seus amigos e inscreva-se no nosso canal. Para nós é muito importante. E você, sobreviva! Valeu!